Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais vídeo, guys. Estamos hoje mais um dia aqui, pessoal. Lembrando a vocês, maratona tá rolando, muitas skins aí de brinde para vocês. Vai ter o sorteio de uma carambite para todo mundo que tá participando. Eu tô anotando o nome dos ganhadores. Normal, pessoal, o cachorro começou a latir bem na hora que começa a gravar. É incrível, mano. Esse cachorro tá me dando dor de cabeça já. Cara, a maratona tá ativa, muitos brindes sendo entregues aí. Eu fiquei 2 dias com problema no Xing Guard e consegui resolver. Enviei muitas trades aqui, vou estar aceitando o celular ao vivo com vocês aqui, beleza? Muitas trades enviadas aí. Inclusive tem brindes também do CSGONET sendo enviados, beleza? É, vamos fazer a renovação dos brindes aí para vocês. Saiu novas caixas aqui. E pessoal, para quem não sabe, tá tendo maratona. Toda maratona tem uma hashtag escondida aí. A primeira pessoa que vir aqui no Discord e colocar no vídeo vai ter um número na frente do vídeo falando qual que é. Vai ser uns 50 vídeos ao todo, teve 20 até agora. E os 50 ganhadores da hashtag, o primeiro a colocar a hashtag, vai a hashtag certa, né? Não é errada, tipo esse cara aqui. Vai estar ganhando, além de ganhar uma skin de 10 a R$ 30, você vai estar participando do sorteio só essas 50 pessoas de uma carambite de R$ 1.800. Tá entre R$ 1.400 e R$ 1.500, na verdade. Beleza? E além disso, ainda cada um vai ganhar um gift card de 3 dólares dia 20 do próximo mês. Cara, então é só sucesso para vocês, só vitória. É aquilo, mano, de todo jeito você ganha. Então bora lá, pessoal, participem aí. Vou aceitar aqui no celular ao vivo com vocês. Vocês sabem que eu hoje máxima transparência nessa questão das entregas. E como eu não tô fazendo mais live por enquanto, essa é a melhor forma de estar mostrando para vocês, beleza? Deixa eu aceitar tudo aqui. Vou aceitar. Tô aceitando aqui. Peraí. Aceitando tudo aqui. Cara, é muita trade, hein, pessoal? Muita trade mesmo. Muito brinde. Tem muito mais indo pela frente aí. Agora esse mês aí recomeça os brindes. Eu vou tentar trazer umas coisas diferenciadas. Brinde com sorteio. E uns brindes melhor aí pra vocês. Já tá bom os brindes, tá bem caro, mas vamos tentar trazer uns bens melhores aí, cara. Esse mês o ganhador foi o MTK com 970 dólares depositado. Vai ganhar uma skinzinha bem top aí. Manos, aí ó, muitos brindes enviados. Ainda estamos com espaço ali. Eu vou enviar mais um pouco aqui depois desse vídeo. E vou assim, vou enviando mais e mais e mais. O pessoal já começou a aceitar, ó. 6 aceita já. Já tem espaço para enviar mais 6 brindes. O máximo é 30 por vez. E lembrando, pessoal, novo código ativo aí, ó. Friend. O novo formulário do Friend junto com o vídeo de apresentação de brindes sai dia 10. É, para quem já utilizou o USP, pode fazer o formulário normal, porém, se você for utilizar a partir de agora, uso Friend, formulários a partir do dia 10 não serão mais aceitos com o código USP, beleza? Só o Friend. Então usa lá, cara, os brindes pro Friend vão ser exclusivos pro código Friend, beleza? Não pode esperar o dia 10 usar o USP, tem que ser agora, beleza? Fez o USP, faz formulário agora, o deposito com o Friend, os brindes vão ser diferentes, vão ser melhores, beleza? E, guys, é basicamente isso, um vídeo bem rápido de aviso para vocês aí, comprovação de entregas, novo código aí e a maratona tá ativa, vai sair muitos vídeos aí para vocês, cara, muitos vídeos mesmo. Vamos tentar a sorte aqui, velho. Só pra, vai, ó, falar que a gente não abriu. Vamos. É triste, tamo meio azarado, né, cara? Tamo meio azarado esse dia, mas vamos recuperar, mano. A gente vai recuperar, vamos ver aqui. Cadê, mano? 5 lulinha. Duas. É, não foi dessa vez, mano. Hoje a gente tá na zica. Vamos abrir três dessa rosa aqui. Hoje a gente tá na zica. Mas é aquilo, né, mano? Tem dia que tá bom, tem dia que tá ruim. É isso. Vamos ver aí. Então é isso, guys. Quem gostou, deixa aquele like, se inscreve aí. É nóis. Até a próxima e fui. Esse foi um vídeo de comprovação de entregas, não de abertura. Vai ter vídeo de abertura aí, vai ter maratona. Boa sorte, link do Discord tá na descrição aí. Quem achar a hashtag primeiro mandar aqui vai ser o ganhador. Tem 30 vídeos ainda para vocês ganhar aí. E quem sabe você não ganhar uma carambite totalmente de graça.